Olá, seja muito bem-vindo à Igreja na Aspen Destaque. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece na nossa igreja. Todos os sábados, após o primeiro culto, acontece a classe bíblica Novo Caminho, na sala de reuniões anexa ao hall da igreja. Os estudos são planejados para recém-batizados e pessoas que estão começando o estudo da Bíblia. Se você faz parte de algum desses dois grupos, não deixe de participar. É um estudo que com certeza vai agregar muito para a sua caminhada espiritual. Pode vir chuva, vento, tempestade, o nosso piquenique é inegociável. E finalmente ele vai acontecer. Dessa vez, no segundo sábado do mês, mas vai acontecer. Neste sábado, você está convidado para, logo depois do culto, participar do Piquenique em Família, edição especial das crianças. Eu não quero ninguém de fora, hein? Vem comer um lanchinho gostoso, acompanhado de muita risada, brincadeiras e melhor, amigos. Afinal, sábado é dia de confraternização. E o próximo piquenique? Só mês que vem. Já demos início à nossa semana de oração Espírito Santo, Deus dos Bastidores, com o pastor Lucas Alves. Você não pode ficar de fora, hein? O pastor Lucas estará tratando de temas super relevantes para a nossa vida espiritual. Então fique atento que as programações acontecerão nas sextas-feiras, às 20 horas, sábado durante os dois cultos, às 8h30 e 10h35, e domingo à quinta, às 19h. Marca aí na sua agenda e se organize para não perder nenhuma mensagem. Neste sábado, às 16 horas, teremos também o programa Mulheres Incríveis, especial Outubro Rosa, onde teremos uma conversa muito importante com as especialistas doutora Ieda, médica da família e especialista em medicina integrativa, e a professora Raquel Campos, educadora física. Compareça nesse programa presencialmente ou nos acompanhe através das transmissões no YouTube. Mas não deixe de assistir. Se você é mulher ou convive diretamente com mulheres, seja sua esposa, namorada, filha, mãe ou irmã, a sua participação é essencial. Te espero lá. Já vai se preparando que na tarde do sábado 22 de outubro teremos uma programação super especial do lançamento do livro Grande Conflito, com a presença do pastor Vinícius Mendes, Vanderlei Dornelles, Rodrigo Silva e ainda outros convidados. Só pelas participações você já percebe que será um programa de muitas bênçãos, né? Esteja aqui, vai valer muito a pena. Deus tem grandes mensagens preparadas para você, não perca. Mas não para por aí. O Ministério da Mulher também convida todos aqueles que se inscreveram para o desafio Superação se prepararem, porque a largada acontecerá no dia 23 desse mês. A concentração será às 7h30 da manhã, em frente ao ginásio esportivo aqui do Colégio NASP. Mas Isabela, quero fazer parte, porém não fiz inscrição. Pode ficar tranquilo, também temos espaço para você. Basta trazer 1 quilo de alimento que a gente te coloca para dentro do desafio. É momento de se movimentar por uma causa. Não esqueça que esse projeto está apoiando diretamente ações do Outubro Rosa. Será um prazer te ter conosco. Você já nos chamou para dar uma passadinha aí na sua casa? Aquela visita gostosa, quem sabe até um lanchinho. Olho no olho, de irmão para irmão e filho para filho. Tá com saudade disso? Eu sinceramente sinto muita falta. E não sou só eu, tenho certeza. Até porque os nossos líderes, cansados de toda essa distância, estão procurando irmãos que aceitem uma visita. Você aceita? Então fala pra gente. Eu vou deixar um link aqui na tela, onde você pode nos avisar. Ei, eu quero uma visita. Vai ser uma delícia passar um tempinho aí com você, na sua casa, pertinho, conversando olho no olho, como nos velhos tempos. Mas você tem que chamar a gente, hein? Você sabe que quando o assunto é clube de desbravadores, animação não falta, né? Então fique ligado. O sábado à noite tá meio parado? Neste sábado teremos a segunda mega social de desbravadores de Engenheiro Coelho e região. Vai começar às 19 horas ali no Grêmio dos Funcionários. Não deixe de participar. Será uma noite com certeza muito divertida. Você sabia que aqui dentro da nossa igreja temos grandes profissionais e, além disso, grandes escritores? É isso mesmo. Nossos irmãos preparam conteúdos muito especiais sobre saúde, vida cristã, ensinamentos bíblicos, música, política e outros tantos temas. E você não só pode, como deve, ter acesso a todos esses conteúdos. Acesse igrejanasp.org/artigos e fique ligado nas nossas redes sociais, que toda sexta-feira um de nós estaremos compartilhando um pouco do que aprendemos ao longo da vida em forma de um texto rápido, sucinto e acessível a todos. Não esqueça, depois de ler, você precisa compartilhar. Essas foram as notícias deste fim de semana. Até o próximo Igreja Nasp em Destaque. Tchau, tchau!